Hoje eu vou gravar os bastidores, que eu vou estar gravando para colocar o vídeo no canal, de um pudim de manga. Então eu vou mostrar para vocês o tempo que eu levo para gravar e algumas partes do vídeo, porque às vezes vocês vê o vídeo tudo bonitinho e não sabe o que se passa por de trás das câmeras, tá? Então é isso daí, gente. Bora lá pro vídeo. Bom, gente, aqui a gente é simples, tá? Aqui tem uma mesa com mármore aqui, tá? Tem essa toalha aqui para não escorregar o MDF. Aqui, quando vocês veem no vídeo, vocês veem sempre isso daqui, né? Não é madeira, tá? Tem gente que acha que é madeira, é madeira pura, é MDF e ele é muito pesado. Eu cometi um erro que quando eu gravei, a minha intenção era gravar e tirar, tá? Então, por isso que eu não fiz do tamanho da mesa. Mas é muito pesado e eu vi que não compensava ficar tirando, porque é muito peso, eu não tenho onde ficar guardando. Então, eu deveria ter feito do tamanho da mesa. Mas mesmo assim, no vídeo, para gravação, fica ótimo, né? Então é que às vezes vocês veem o vídeo bonitinho, mas não sabem o que se passa por detrás das câmeras, tá? A gravação não tá muito boa porque eu tô gravando pelo celular. Aqui, gente, eu gravo com esse pedestal para colocar a câmera, tá? Eu não mostrei, mas depois eu vou mostrar. Eu uso uma câmera da Canon. As luzes eu uso 3, 6, 7. Porém, essa daqui queimou, eu preciso arrumar. E essa daqui, ela tá queimando. Elas não são muito boas, não. Assim, a qualidade e a marca, mas são de 25 watts cada uma, tá? Que não queimou a lâmpada, queimou aquele negocinho que fica, eu esqueci o nome. Não, é reator. E eu acho que eu tenho que trocar. A marca, eu não lembro a marca que é, mas esse é esse que vem da China, entendeu? Mas para gravação fica bom. E o restante a gente compensa na câmera, tá? Ó, gente, ó como que é as coisas. Eu fui gravar aqui, não tenho gelatina incolor. Fui ver na minha tia aqui, que mora junto com a gente, também não tem. O que que eu vou ter que fazer? Vou ter que ir no mercadinho aqui perto de casa. Então essas coisas ninguém vê o que acontece, né? Ninguém sabe os bastidores, né? Simbora lá. Bom, gente, já separei todos os ingredientes aqui. Eu vou fazer com manga Palmer, uma manga média, tá? Eu aproveitei bem, raspei até aquilo que ficou grudado no caroço para sair o líquido para não perder nada. Tá, tô usando uma manga média. Mas aí a manga é o de menos, tá? Até a Palmer tem um pouquinho mais de fiapo, é melhor a Tommy. Mas então simbora lá. Ó, pessoal, eu uso essa forminha aqui de 20 centímetros de diâmetro, já tá untada com óleo, 6 centímetros de altura. A câmera que eu utilizo é uma Rebel, Canon S, Canon SL2 Rebel 2, se eu não estiver enganado. Eu acho que é isso daí. E para variar, ela tá acabando a bateria. Novidade, né, mãe? Aqui, gente, eu não entendo muito, tá? Ixi, parece que tá torto aqui. Tá torto aqui o pezinho aqui. Eu não entendo muito, tá? Eu entendo o suficiente só para gravar, nem sei tirar foto direito. Porque o meu objetivo, deixa eu ver se agora tá melhor. Porque o meu objetivo não é nem tirar foto, é gravar. Aqui eu sempre fecho a janela e puxo a cortina porque interfere muito, fica muito claro e perde um pouco da qualidade da imagem, fica muito estourado. Então eu estou utilizando só
as câmeras. Oh. Então eu estou utilizando só as lâmpadas daqui e o restante eu compenso aqui na câmera. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao meu canal no YouTube. Hoje eu vou te ensinar a fazer um pudim de manga. É isso mesmo que você ouviu, um pudim de manga que não leva ovos e não vai ao forno. Sem enrolação, vamos já para os ingredientes. Agora, gente, são 11 horas e 40 minutos. Eu acho que eu esqueci de falar o horário que eu comecei. Eu acho que eu comecei era 10 e 40, se eu não estiver enganado. Aqui no meu liquidificador eu vou colocar uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Ajude o nosso canal a crescer, dê um like nesse vídeo, comente, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seus amigos. E ajude o nosso canal a chegar a 1 milhão de inscritos até 31/12/2024. Pessoal, vou fazer um de abacate ainda. Agora, gente, são 11h51, eu vou levar para o meu freezer, tá? Lembrando que acho que eu comecei era umas 10h40. Ó, gente, dá uma olhada só. Olha o suor da gente. Será que é que eu tô de vermelho? Tudo suado aqui, ó. Não pode ligar o vento, senão faz barulho. Agora eu vou colocar bateria para carregar. O que que eu vou fazer agora? Eu vou estender roupa. Aí minha mãe tá fazendo almoço. Ela já colocou um pouco mais de roupa na máquina. Já lavou a louça. Tá assando um frango. Temperou ontem, né, mãe? E depois que eu estender a roupa, eu vou editar. Ainda eu tenho que sair, eu tenho que depois ir pro centro da cidade, fazer correria. É assim. E é assim, gente. Pessoal, aqui queria mostrar para vocês como que as coisas que eu uso aqui, eu não sei direito não. Eu sei que eu acho que eu gravo em Full HD, eu acho que eu gravo em 24, 25 frames por segundo. Aí esses 50 que vocês estão vendo aí, eu acho que é quando você grava, por exemplo, eu acho que é assim, 25 frames por segundo. Aí a velocidade do obturador tem que ser ao dobro, então ele está a 50. Isso daí eu sei mais ou menos. Esse 5,6 é, acho que é a abertura da lente, se eu não estiver enganado. Eu vou apertar aqui, ó. Eu apertando aqui, vocês estão vendo? Aí, por exemplo, aqui, ó, quando eu mexo, ó, se eu diminuo, ele fica mais branco, né? Ó. Tá vendo, ó, 5,6. A gente que é criador de conteúdo, a gente sempre tem que estar ligado nessas coisas aqui, ó. Eu até vou deixar 6,3, tava 5,6. E o ISO, esse ISO aqui é a imagem, tá? O meu tá em 800. Se eu colocar 400, fica mais escuro. Aí, esse 6,3 eu teria que diminuir, né, para 4,5, alguma coisa. Então é isso que a gente não mostra nos vídeos, né? Coisinha básica, talvez para vocês não vai ter muita utilidade, mas é legal ensinar, né? Agora, gente, são 1h55. Eu deixei quase 2 horas no freezer para ele ficar bem firminho. Eu já tomei banho e agora eu vou terminar e vou experimentar para vocês verem, ó. Eu já tive que tomar banho porque eu tava muito suado. Já editei, entendeu? Já editei quase tudo. Só falta essa parte aqui para editar. Eu já tô aqui suando. Não posso ficar muito tempo aqui. Tô lá no quarto editando com o meu ar-condicionado.
Tá aí. Se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seu. Já vai! Se você gostou, se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com seus amigos. Um abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Ó. Muito bom. Muito bom, gente. Muito bom mesmo.